Ai, meu Deus, entenda. Aqui é o Zazakria na voz de Chris Beck. Eu sou o Cria Master, não existe mais cria que o pai. Surpresa! Meu Deus do céu. Ô, Robert, por favor. Para! Tomou um murro. Quem que vocês acham que deu um soco na cara dele? Eu não sei, hein? Como? Eu sou comissário. Ah, você é comissário? Bom, boa tarde, aliás, boa noite, né? Tô aqui no estúdio do meu neto, Zanella, meu primeiro neto, maravilhoso. Tem uns amigos dele aqui em casa, mas não estão no estúdio agora nesse momento. Então estou eu aqui, vó Zanella, dando um oi para vocês. Um beijo no coração. Meu neto, às vezes, gosta de conversar um pouco, né? Então, a gente conversa, né? Sobre as coisas da escola, sobre a vida, sobre as amizades, sobre a educação, né? E eu gosto muito de conversar com ele. É um adolescente bastante amadurecido. Já está indo quase para a idade adulta. Mas, ó, é uma baita criatura. É um grande homem, é um guerreiro, lutador, estuda, trabalha, tenho o maior orgulho dele, tenho muito orgulho. Mano, minha avó tá fazendo live. Sou muito feliz com meus netos, mas ele, vó. O Zanella, é meu primeiro neto. Gostou de conversar com o povo? Gostou de falar com eles? Ficou bom, foi. Não, tô perguntando se você gostou de conversar com eles. Gostei. Gostou? Eles são gente boa? É. Eles são? Não sei. Eu acho que sim. Não, mas você achou eles gente boa, não? Mas ninguém me perguntou nada. Olha lá, eles estão conversando com você. Eles pediram pra você dar um discurso. Dá um discurso lá. Discurso? Sabe, eu não vou assim especificamente discursar. Não. Eu vou falar sobre o ato de servir. Vocês estão prestando atenção, né, gente? O quão importante é a gente procurar servir os outros, ajudar as pessoas mais necessitadas, procurar dar um pouco daquilo que a gente recebeu de Deus, de presente, doar um pouco aos outros. É disso verdade. Que eu gosto muito de falar, sabe? Eu faço voluntariado na cidade de Itajaí, onde eu morava, quer dizer, agora aqui é meu lar, né? Eu moro aqui, essa é a minha casa. Dá uma palavra de Deus para eles. Vou muito a Itajaí, que lá também tenho filhos, né? E entendo que na vida é importante a gente se doar, porque se doar é estar com Deus no coração. Pegou a visão, né? Brasil! Me responde uma pergunta. Você conhece essa música daqui? É o Brasil no jogo da galera. De onde? Vó! É de política. O quê? É da onde? É de política. Política? É. Ah, bom. Ah, tá. É de política. É de política, chat. Mas o som, ó, nas alturas, tá? Hã? O som tá nas alturas. É? Vó! De política. Na. Ó, vou botar até um pouquinho mais baixo. Pra você me falar depois de onde é que você conhece. É o Brasil no jogo. Tá, e essa daqui? Ele veio quente e hoje tá fervendo. Ele veio quente e hoje tá fervendo. Quer desafiar? Não tô entendendo. Pra votar Bolsonaro, minha mão já tá tremendo. O que que você acha dessa música aqui? Pera aí, deixa eu botar ela aqui.
é igual.